Estamos na Semana Santa, segunda-feira da Semana Maior, semana do caminhar de Jesus para Jerusalém, de Jerusalém para o alto da cruz. Do alto da cruz, Jesus é descido para a sepultura e da sepultura, no primeiro dia da semana, de sábado para domingo próximo, celebramos a ressurreição de Jesus. E a palavra de Deus neste dia, nesta segunda-feira, fala da unção em Betânia. Jesus está a caminho de Jerusalém e nesse caminho, assim por dizer, podemos entender que Jesus está se despedindo de seus amigos. Ele sabe o que vai acontecer em Jerusalém, ele sabe o que vai passar, o que ele deve passar na vida dele. E talvez por isso Maria, antevendo os grandes sofrimentos, unge os pés de Jesus. Essa unção ela é muito significativa porque ela prevê esses pés que serão transpassados pelos cravos, os cravos da dor, os cravos que vão jorrar sangue. E Marta unge. Cabe a nós também nesta semana ungir o nosso coração com o bálsamo do perdão, do amor, da fraternidade, da serenidade e da paz. Infelizmente, temos que fazer mais uma vez todo o tríduo pascal de portas fechadas em vista da pandemia. É o nosso luto diante de tantas pessoas que morreram, é a nossa prevenção para que você, eu, ninguém de nós seja abordado por este vírus fatal. É preciso juntos, sofrermos juntos, abster presencialmente. E por isso acompanhe através dos meios de comunicação todos esses momentos de celebração. E assim queremos também fortalecer as pastorais, a nossa arquidiocese, os serviços que nós temos. Estejam atentos através dos meios de comunicação. A evangelização não para, ela continua. E por isso vamos, desta maneira, preparar a nossa casa, fazer com que o bálsamo do perdão, da serenidade, perfume a nossa casa, para que assim possamos sentir o Cristo ressuscitado visita a sua casa, a nossa casa. Que o Senhor vos abençoe e vos proteja, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossos corações, para que, conhecendo pela mensagem do anjo a encarnação do vosso Filho, cheguemos por sua glória e ressurreição à glória da vida eterna. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vivemos em tempo de muitas tristezas, de muitos lutos. Hoje estamos celebrando o sétimo dia do falecimento do nosso querido Padre Serginho. Nós teremos a Santa Missa hoje, pelo YouTube, pela Arquidiocese de Maringá, às 19 horas. Vamos participar para que assim possamos juntos também estar em comunhão
e pedir ao Padre Serginho lá no céu, lá onde que Maria foi coroada Rainha do Céu e da Terra. Eu acredito que o Padre Serginho está com Nossa Senhora e vai interceder por todos nós aqui na Terra.